bola para a área. Vamos ver quem toca na bola. Vai sobrando a chance para a batida. Gol! CRB, Ednei, a bola foi cruzada, sobrou pro Ednei. Volta com Alex William, insiste o Catando, vence a tentativa na área, cruzamento para trás, o chute, gol! O Ednei pegou firme na bola, o Douglas nem viu por onde ela passou. Olha a bola na área, vem o toque, gol! Vence Ednei, desconta para o time da casa. Aí vem Ednei, faz o cruzamento, tocou para trás, o domínio, giro pela direita, batida do Ricardinho. Chegando a equipe do CRB, o chute de longe, o Elton caiu e a bola passou, arriscou de fora da área lá o Ednei. Olha só como chegou lá o Ednei, pegou com a face externa do pé direito, o Elton caiu, não achou nada, mas deu sorte que a bola foi para a linha de fundo.